Porto Alegre. O encontro entre dois dos finalistas do torneio Roberto Gomes Pedrosa, o Internacional, time da casa, e o Palmeiras, campeão paulista. O Inter joga-se ao ataque em massa, quer a vitória a todo custo. Primeiro tempo sem gols e na etapa final a partida ganharia mais movimentação. E o Palmeiras vai marcar o seu primeiro gol. Emudece a grande torcida gaúcha enquanto vibram os 11 paulistas. Chega a vez do Inter. Depois, o time local, cheio de entusiasmo, teve um breve e ameaçador predomínio no gramado. O Palmeiras ficou assustado com o ímpeto do adversário. Mas a experiência do campeão paulista prevaleceu. De novo a desolação entre os torcedores gaúchos. Faltavam poucos minutos e o Palmeiras segurou o jogo, garantindo sua vitória.